e tem 18 processos, 48.500, 2708, 2014-2 e 2709-2014-49. Recurso administrativo interposto pela Multner S.A. em face do despacho 1910 de 2014 da SCG, que impediu a participação das UTEs Asa Branca 1 e 2 no leilão de energia A-5 de 2014. Diretor relator, Dr. José de Rosa. Em 13 de maio de 2014, a Multner requereu junto à SCG o registro dos empreendimentos da UTE Asa Branca 1 e Asa Branca 2, para fim de participação no leilão de compra de energia proveniente de novos empreendimentos de geração, o leilão A-5 de 14. Em 23 de junho de 14, a SCG publicou o despacho 1910, que indeferiu os pedidos de emissão de despacho de registro de requerimento de outorga, os DRO, para os referidos empreendimentos. Em 3 de julho de 14, a recorrente interpôs recurso junto à SCG com vista à reforma do ato denegatório em juízo de reconsideração. Em 24 de julho de 14, por meio de nota técnica 264, a SCG concluiu pela denegação do juízo de reconsideração, mantendo rígido o despacho 1910 de 14. Em 21 de julho de 14, na 29ª sessão de sorteio público ordinário, os processos em questão foram distribuídos à minha relatoria. É o relatório. Procuradoria. Decisão recorrida indeferiu os pedidos de emissão de despacho de registro dos requerimentos de outorga, DRO, para os empreendimentos de titularidade da empresa Multner, com fundamento no artigo 14 da Resolução 390 de 2009, que trata do histórico do interessado. Inicialmente, convém deixar claro que o indeferimento de pedido de emissão de DRO não possui finalidade punitiva, muito embora possa significar a privação de um direito, como no presente caso, em que resultou no afastamento da recorrente do leilão de energia. De fato, quando o Estado veda um indivíduo um exercício de um direito para o qual ele não estava habilitado, não há que se falar propriamente em sanção administrativa. O regime jurídico sancionatório não pode ser confundido com o regime jurídico da habilitação para participar de processo licitatório. Inclusive, a Procuradoria tem precedentes no sentido de que o histórico do agente integra os elementos que devem ser analisados para que o interessado receba um outorga. Como exemplo, parecer 68 de 2011. Agora, o que o ordenamento jurídico exige é que a administração demonstre objetivamente o histórico negativo do agente, o que, no caso dos autos, parece ter sido cumprido pela área técnica. Trata-se de recurso interposto pela Multner contra o ato administrativo da SCG, que indeferiu a solicitação de emissão dos DRO das usinas termoelétricas Asa Branca 1 e 2. A recorrente apresentou a respectiva documentação com vista a obter o registro dos empreendimentos nos termos da Resolução 390, com o objetivo da participação no leilão A-5-2014. Preliminarmente, em sede de admissibilidade recursal, foram preenchidos os pressupostos de legitimidade, interesse processual e tempestividade. Alega recorrente que o registro pleiteado é documento necessário para o cadastramento à consequente habilitação do aludido certame, cujo prazo final foi no dia 14 do 7 até as 12 horas, razão pela qual requer urgência na tramitação do recurso. Registro que a matéria veio à minha relatoria em 21 de julho, portanto, em data superior àquela fixada à portaria do 202 de maio de 14, que trata do leilão A-5, a qual recorrente se refere. A despeito do descompasso temporal, de imediato, em razão da urgência da tramitação do recurso, trouxe a matéria da deliberação do colegiado. Nas razões apresentadas, a recorrente destaca que a decisão constante do despacho 1910 baseou-se no artigo 14 da Resolução 390 e que o critério estabelecido no dispositivo em questão é objetivo e, como tal, deve ser interpretado de forma sistemática e como observância da fundamentação e motivação necessária à existência de qualquer ato administrativo. Nesse caso, não encontramos a fundamentação da decisão em comento. Por outro lado, a recorrente reconhece que a empreendedora Multner passou por um período de dificuldade na captação de investimentos para implantar empreendimentos termoelétricos que possuíam outorga. A recorrente afirma que, desde sua aquisição, vem sendo conduzida de forma idônea com o lema embarcado pela Bolognese de comprometimento, dedicação e desenvolvimento positivo da matriz energética brasileira. Registra-se ainda que todas as questões envolvendo o nome da recorrente Multner estão pendentes de julgamento, tendo em vista que tais questões ainda estão tramitando na esfera judicial. E que penalizar a recorrente sem um provimento judicial nesse sentido
sem que tal decisão tenha sido transitada em julgado e sem o esgotamento de todos os meios de defesa, viola os princípios processuais e as garantias constitucionais da recorrente. Por último, requer em juízo de reconsideração a forma de decisão recorrida e, caso contrário, o encaminhamento do recurso ao colegiado com o intento de ver deferido o registro dos empreendimentos UTE Asa Branca 1 e 2, para fim de participação da leilão A-514. Assim, nos termos da nota técnica 264, a ECG remeteu os autos à deliberação da diretoria colegiada. O despacho, ora acatado, indeferiu a solicitação nos seguintes termos, principalmente com base no artigo 14 da resolução 390, que está ali. A ECG indeferiu os pedidos de emissão de RO pleiteado pela recorrente com base no artigo 14, conforme disse anteriormente. Assiste razão à recorrente quanto à aplicação objetiva disposto no artigo 14 da resolução 390. No caso concreto, assim procedeu a ECG ao motivar sua decisão de indeferimento dos DRO a partir do exame histórico de eventos relacionado à recorrente no setor elétrico e em outros processos de autorização. Nesse sentido, vale mencionar que a própria recorrente reconhece ter enfrentado dificuldade na captação de investimento para implantar os empreendimentos termoelétricos que lhe foram outorgados. Como se vê, foi a partir dessa constatação fática que a SCG, após examinar o histórico do interessado, ao amparo do artigo 14 da resolução 390, indeferiu os pedidos de emissão de DRO. Do histórico da recorrente, constata que a empresa já foi detentora, por meio de controle societário, da outorga de 6 usinas termoelétricas autorizadas em decorrência da comercialização de energia em leilões de ambiente de contratação regulada, todas revogadas por descumprimento de cronograma. Então, aqui estão todas as, nesse quadro, todas as 6 usinas termoelétricas que haviam vendido e não cumpriram. Portanto, o ato administrativo que a recorrente questionou não teve por motivação demandas pendentes administrativas ou judiciais, mas decisões administrativas transitadas em julgado. Aqui não se discute a idoneidade da recorrente ou do grupo Bolognese, mas fatos reconhecidos pela própria empresa no seu recurso, revelados pelo reiterados do descumprimento de cronogramas em obras e de compromissos de suprimento de energia elétrica assumido em leilões regulados. É desse inventário de ocorrências relacionadas à empresa, conforme objetivamente demonstrada na nota TEC 264, para cada um dos empreendimentos supramencionados, que a recorrente alega ter tido dificuldade de implantar por falta de recursos e que levaram à revogação das respectivas outorgas, que advém a decisão de negar novas outorgas recorrentes, consumada do despacho 1910, que indeferiu o pedido de emissão de DRO para mais 2 termoelétricas de titularidade da múltipla. Por outras palavras, a motivação está no próprio ato administrativo, qual seja a menção do artigo 14 da Resolução Normativa 390, de 2009, onde reside o fundamento de fato e de direito da decisão recorrida. E, ademais, os motivos são todos de pleno conhecimento da recorrente, conforme amplamente demonstrado na nota técnica 2004 da SCG. Portanto, adoto as considerações da área técnica constando a referida nota técnica, como motivação para manter o inteiro teor do despacho 1910. Por oportuno, registro que todos os eventos envolvendo os empreendimentos em questão que motivaram a expedição do despacho, ora atacado, foram apreciados por esse colegiado, que decidiu pela revogação das respectivas outorgas. Do até aqui exposto, constata-se que a decisão consubstanciada no despacho 1910 e 14 não guarda qualquer correlação com as demandas ainda em discussão na esfera judicial e administrativa. Tais demandas decorreram do rol de revogações dos atos de outorga antes mencionados e se referem a processos administrativos de aplicação de penalidades e execução de garantias, não concluídos em razão de medidas judiciais em favor da múltipla, conforme veremos a seguir. Nas suas razões, a recorrente alega que as questões envolvendo o nome da múltipla estão pendentes de decisão judicial e que a sua penalização, sem a decisão transitada em julgado, nesse sentido, viola os seus direitos. No caso concreto, ambas afirmativas são impertinentes. Primeiro, a expedição do despacho 1910, tal como previsto no artigo 14 da resolução 390, considerou histórico do interessado e do requisito, um dos requisitos exigidos pela ANEEL para exercer a sua competência discricionária de emissão ou não do auto de outorga. Portanto, não deriva de questões envolvendo o nome da múltipla em curso na esfera judicial, conforme sugere a recorrente. Segundo, porque a recorrente se equivoca ao associar o indeferimento dos pedidos de emissão da DRO à aplicação de penalidade. A decisão contida no despacho 1910 não decorre de penalidade, mas do histórico da múltipla. Como já dito, trata-se de requisito que condiciona a emissão da outorga. Se não atendido, não há como justificar a emissão da DRO aos empreendimentos das usinas térmicas Asa Branca 1 e 2.
Quanto às garantias financeiras, ainda que não tenham sido determinantes na expedição do despacho 1910, vale mencionar outras questões que derivam do sistemático descumprimento do cronograma dos impedimentos antes otorgados à recorrente. No caso da UTE Santa Rita de Casa, controlada pela empresa Mútua, em 18 de junho de 2013, a CCE, diante do descumprimento da obrigação de aporte de garantias financeiras equivalente à totalidade de suas operações de venda de energia elétrica no mês de abril de 2013, decidiu pelo desligamento, com base no parágrafo 4º do artigo 5º da resolução 545 de 13. Vale reafirmar, aqui não se discute a idoneidade recorrente do Grupo Bolognese. Todavia, merece registro que a Mútua e suas controladoras Termelétrica Itapebi e Monte Pascoal deixaram o anel sem meio de obter a quitação do valor correspondente às garantias de fiel cumprimento das obrigações assumidas e outorga da UTE Monte Pascoal e Itapebi. Fato agravado pela existente manifestação das empresas que renovariam tais garantias. Por tal fato, foi proposta a aplicação de penalidade de declaração de inidoneidade dos envolvidos. Reafirme-se o indeferimento dos pedidos de emissão de RO de que trata o despacho em questão não foi motivado pela aplicação de penalidade não transitada em julgado, conforme sugere a recorrente. Ainda que a decisão sobre a aplicação da penalidade seja suspensa por for decisão judicial, conforme registrado pela recorrente, fato é que a ANEEL não possui garantia a ser executada pelo descumprimento das obrigações livremente assumidas pela Mútua em seus controlados, Termoelétrico Itapebi e Monte Pascoal. As garantias não renováveis por tais empresas somam o valor de pouco mais de R$40 milhões. Diante do exposto, do que consta dos processos, voto por conhecer e negar provimento ao recurso administrativo interposto pela Mútua em face ao despacho 1910 emitido pela SCG, onde deferiu a solicitação de emissões de DRO para usinas térmicas Asa Branca 1, Asa Branca 2, formulados pela empresa Mútua para fins de participação no leilão A-5/2014. É o voto. Em discussão. Bem, eu primeiro quero parabenizar o relator e a área, porque eu acho que, de fato, precisamos tomar essas medidas. Temos dado sinais de que nos preocupa muito essa quantidade de atraso, de não cumprimento das obrigações contratuais por parte de alguns agentes. E certamente a Mútua está entre esses, como o histórico aqui relata, de uma sistemática... um sistemático atraso no cumprimento das suas obrigações que foram assumidas em leilão, em contrato. Isso traz um transtorno para o setor elétrico, para a questão da comercialização para a distribuidora, especialmente comprou nesse contrato e agora fica sujeita a ter que, a uma exposição, a ter que buscar outra forma de suprir esse contrato, que, de fato, o processo, vamos dizer assim, de seleção do agente, ele tem que ser mais rigoroso. Eu acho que nos últimos tempos a ANEEL tem convivido com situações de alguns agentes com grande dificuldade de honrar os seus compromissos assumidos em leilão, e nós já tomamos algumas medidas com relação ao caso da transmissão, né, proibindo o agente participar quando ele tem um histórico de atraso muito importante. Eu acho que no caso de geração temos que fazer isso. E aqui, claramente, o histórico da Mútua aponta nessa direção. Então, eu acho que a medida é acertada e eu acho que cada vez mais temos que incorporar nos nossos processos de seleção esse rigor maior. Eu acho que a avaliação, tanto o histórico, a própria avaliação da condição econômico-financeira do agente, acho que tem um espaço importante de aperfeiçoamento. Exatamente isso está entre as nossas meta, o nosso objetivo de melhorar o processo de seleção e o próprio processo de gestão desse contrato depois de vencido o leilão e assinado o contrato, né? Então, aqui eu acho que fez bem a SCG ao não aceitar esse registro da Mútua. Eu acho que a proposta que o relator traz está na mesma direção, e eu entendo que corretamente, dando sinal para o mercado que precisa o agente ser mais cuidadoso ao assumir os seus compromissos, que uma vez assumido tem que honrar esse compromisso. Então, acho que está correto. Bem, em votação... Eu voto com o relator. Também voto com o relator. Proclamo, então, que a diretoria decidiu por conhecer e negar provimento ao recurso administrativo interposto pela Mútua, na S.A., e faço o despacho 1910 de 26 de junho de 2014, emitido pela SCG, que indeferiu a solicitação de emissão de despacho de registro
de recebimento de requerimento de outorga das usinas termoelétricas Asa Branca 1 e Asa Branca 2, formulada pela empresa Multi-SA, escrita no CNPJ aí, sobre o número 08-935054-000150, para fins de participação no leilão 05-2014, chamado A-5. O Fred está aqui cochichando que ele acha que nós deveríamos seguir com a reunião, porque tem poucos itens para encerrar antes do almoço. Indago de vocês como é que está a disposição e a fome aí. Ok, Jurosa? Então vamos seguir, porque tem realmente só três itens, são pequenos itens, não tem talvez um relato muito extenso. Aí a gente segue com a reunião até encerrar a pauta.